Ai, ai. Oh. Ai, ai. Eu acho que eu vou assistir as músicas da Galinha Pintadinha. Eu vou assistir aqui. Ô, gente, calma aí, gente. Parecendo um anúncio, foi sem querer, tá? Parecendo anúncio, tá? Calma aí, gente. Ah, não. Ah, não. Ô, gente, desculpa pelo estresse, tá? É porque o anúncio fica me tirando sério, tá? É porque o anúncio tá me tirando sério, tá? Acho que eu vou assistir aí. Eu vou assistir na televisão. Vou assistir aí. Na Galinha Pintadinha. Não assisti aí na Galinha. Ô, gente, só finge que a TV... Eu só finge que o celular é a TV, tá? Vai! Só finge que o celular é a televisão, tá? Cadê? Peraí, deixa eu só aumentar o volume aí. Galinha Pintadinha. Cadê? Marcha sonata. Eita, essas músicas são antigas. Eita, essas músicas são antigas. Ah, não, o anúncio não. Nossa, isso é legal. Isso é legal. Isso é legal. Essa cabeça de papel. Marcha, soldado, cabeça de papel. Quem não marcha direito vai preso pro quartel. O quartel pegou fogo, São Francisco deu sinal. Acorde, acorde, acorde a bandeira nacional. Marcha, soldado, cabeça de papel. Quem não marcha direito vai preso no quartel. O quartel pegou fogo, São Francisco deu sinal. Acorde, acorde, acorde a bandeira nacional. Ai, gente, que música legal. Música legal. Já sei, eu vou assistir. Eu vou assistir os Underground. Cadê? Cadê? Peraí, gente. Peraí, gente. Peraí, gente. Quem é você? Eu já falei. Caí no bueiro e vim parar aqui. Os carros andam sobre a terra. Mas no fundo, bem no fundo, nem é tão estranho assim. Às vezes a gente tem de cair pra levantar. Às vezes a gente precisa pra se encontrar. Ai, gente, que música legal. Eu já sei. Eu acho que eu vou assistir o Vinicius canal oficial. Gente, pra quem não sabe, o Vinicius canal oficial envia a família do Tom, tá? Eu acho que vou assistir aí. Gente, por que você está assistindo? Eu tava assistindo as músicas da Galinha Pintadinha. Eu tava assistindo o The Underground. Eu queria assistir Vinicius canal oficial. Isso não vai dar não. Tá na hora de dormir, tá? Porque às 10h30. Vamos curar. Vamos olhar primeiro. Vamos curar primeiro. Vá, jogo! Ai! Vai, jogo! Já voltei. Vamos colocar nossos pijamas. Vamos.
Vamos. Ô, calma, Anja. Por que você tá... Porque hoje já é 15 da noite. Eita, vamos rápido. Pois, mano. Eu posso dormir com esse laço? Ô, Beca. O que foi? O laço não pode. O laço não pode dormir. Já. Ô, gente, só imagine que eles estão com sono, tá? Só imagine que eles estão com sono. A Anja dorme aqui. O Ginger dorme aqui. O Ben dorme aqui. O Tom dorme aqui. E o Hank. Que foi, mamãe? Ele vem aqui dormir. A Becca dorme aqui. E o Hank dorme aqui. Vai, Hank. Boa noite, pessoal. Boa noite. Boa noite. Ai. Agora vamos mostrar a hora. Vamos mostrar a hora. Agora vamos mostrar a hora. Agora já são Angela. Ô Ginger, dorme. Tá bom. Ô Ben. Tá bom. Todo mundo dorme, tá? Todo mundo. Eu quero todo mundo você na cama, tá? Todo mundo você na cama. Quer saber? Imagine que o Tom está dormindo. Só imagine que o Tom não está dormindo, tá? Oxi. Que susto. Você quer irritar a gente logo de madrugada? Vai, jogo. Para de travar. Ai, para de travar. Ô, gente, você... Ô, gente, Beca! Ô, Beca! Tá bom, mano. Agora vamos mostrar, olha. Ô, ninguém sai daqui, tá? Ninguém, tá? A família... Ninguém sai daqui, tá? O tempo... A família do Tom já está 00:45. O tempo vai passar. A família do Tom já está 12:51 da manhã. Ô, gente, calma aí, gente. Ô, jogo, você quer irritar a gente logo de madrugada, é? Ô, gente, desculpa pelo estresse, tá? É que o jogo tá me tirando sério. Ô, gente, me desculpa pelo estresse, tá? É que o jogo tá me tirando sério. Ô, gente, parem com isso, por favor. Você quer irritar a gente logo de madrugada? A culpa é toda do jogo. Enquanto de repente no pensamento dele... Ai. Acho que essas músicas da minha pitadinha tá muito bom. Acho que eu vou cantar. Cabeça de papel, se não marcha direito, vai morrer. Mas soldado, cabeça de papel. Se não, quem é que tá fazendo esse barulho? Ô, Henk, você não tá acordado, não é? Ai, titia, você acordou, é? É, claro. A gente tá acordado. Quem é que tá fazendo esse barulho? Quem é que tá fazendo esse barulho? Quem é? Ô, Ben, Henk.
Oh, não! Ô, gente, desculpa pelo estresse, tá? Me desculpa pelo estresse, tá? Quem é? Ô, Hank. Quem é que tá fazendo esse barulho? Quem é? Ô, Hank. Você pensou que acordou todo mundo, né? Ô, Hank, deixa a gente dormir agora? Tá bom. Porque se fica só dormindo, né? Se fica só dormindo. Ô, Hank! Ô, Hank, meu! Dorme todo mundo! Bom, tá bom! Ai! O que eu posso fazer com a madrugada? O que eu posso fazer? Sei! Já sei! Eu vou cantar a música Lanta Grande debaixo da terra. Quem é que tá fazendo esse barulho? Ô, Hank, você percebeu que acordou todo mundo, né? Ai, desculpa, eu ajuda. A gente tá com o couro vermelho. Olha. Ai, gente, desculpa. É que... Ô, Hank, você pega aí. Vai, deixa a gente dormir. Tá bom. Você tá bom. Ai, essa hora da madrugada só fica dormindo. Essa hora... Ai, o que eu posso fazer? A hora da madrugada. Ai, o que eu posso fazer essa hora da madrugada? Ficar só dormindo. Ai, eu acho que eu vou cantar. Vou avisar uma música. Mesa de papel. Se na marcha direito, morar. Não vai conseguir outra coisa. Acorda! Dorme, vai! Ô, Hank, caramba! Por que você tá fazendo muito barulho? Ô, Hank! Ah, não, gente. Por que você fica fazendo muito barulho? Ah, não, gente. Ô, gente, você percebeu que você tá com o couro vermelho por sua causa, ó. Irmãozinho, quero dormir. Eu tava sonhando com os anjinhos. Ah, não. Vamos, todo mundo sai da cama. Vamos sair da cama. Mas ainda tá de madrugada. Ainda é 5 horas da manhã. Nós vamos fazer uma conversa séria por causa de Hank. Sim, é lógico. Então vamos lá. Fazer uma conversa. Vamos lá comer. Primeiro. Vamos lá comer primeiro. Rápido. Vai. Gente, rápido, tá? Senão esse jogo fica existindo. Rápido o jogo. Senta todo mundo! Tá bom, não precisa ficar com estresse. Ah, não. Ah, não. Vai. Vai-te embora, rápido, tá? Rápido. Senão esse jogo só fica existindo. Eu não quero mais participar. Ô, gente, parem com isso, por favor. Ô, gente, parem com isso, por favor. Você quer irritar a gente logo de madrugada? Ô, gente, parem com isso, por favor. Você quer irritar a gente logo de madrugada?
Cadê? Ô Hank, por que você fez barulho na hora da madrugada? Hank, porque eu queria cantar uma música da galinha miradinha. Mas não pode fazer isso. Olha, já acordou o vizinho. Olha, já acordou todo mundo, né? Aí, tomara que não acordaram, não, os vizinhos. Olha, a gente está com o olho cor vermelho. Olha, isso é por culpa do Hank. Ô Hank, você tá oficialmente de castigo por... Você está oficialmente de castigo até meia-noite. Ah não, castigo não. Ah não. Nem adianta chorar, tá? Não. E para chorar, tá? Ô, gente, fiquem atentos, tá? Fiquem atentos. Pra não Hank não fugir, tá? Hank não fugir, tá? Peraí, deixa eu trancar aqui ele. Deixa eu trancar. Não me tranca. Eu vou trancar sim. Não me tranca, por favor. Eu vou trancar sim. Não. Eu tranquei. Eu já tranquei. Ô, gente, se vocês gostaram, deixa o like, se inscreva no canal. E muito obrigado por 500 inscritos. E foi isso, gente. Tchau.